Olá galerinha do canal crochê, é crochê nada, é Nanda Rotina e crochê, é crochê né, mas é primeiro rotina. <laughs> Tudo bom com vocês? Hoje tem uns, acho que segunda-feira, não lembro se eu soltei vídeo para vocês, mas vamos lá. Hoje é meu quarto dia, né, sem soltar vídeo no canal de rotina e crochê e hoje eu vim mostrar aqui para vocês o que eu fiz nesses quatro dias. Tô aqui já com o meu segundo suplá em andamento, esse aqui é o suplá russo, gente, pensa numa peça linda. E você olha na foto desse e assim, nossa, que suplá difícil de fazer. Aí você começa a fazer e fala assim, nossa, que suplá gostoso de fazer, gente, pensa numa pecinha gostosa de fazer. Eu tô aqui já na primeira, segunda, terceira, na quarta voltinha do suplá. Eu já fiz um dele hoje. E dá pra fazer tranquilamente um suplá desse no dia, assim, sem é. Sem se esforçar muito. Tranquilo, tranquilo. Ó, hoje eu finalizei um tapete, que é da hashtag de quinta-feira que vem. Já tá finalizado, graças a Deus. Então já fiz crochê hoje. E daí, sentei. Eu fiz também 11 florzinhas dessa daqui, ó. Fiz 11 dessa daqui hoje. E um suplá e já tô aqui, ó. Nesse daqui, esse tanto aqui, gente, esse aqui é o suplá russo. Gente, que suplá bonito e gostoso de fazer. Ele fica muito lindo. Eu vou. Eu vou mostrar para vocês tudo que eu fiz aqui no decorrer da de segunda até hoje, no caso, né? Até quinta. Eu fiz. Eu finalizei dois parzinhos de tapete. Eu fiz um parzinho de tapete. Finalizei um parzinho de tapete, fiz um suplá. Dois suplá. Fiz um centro um caminho de mesa. O caminho de mesa eu não vou mostrar pra vocês só na semana que ele foi liberado na, na hashtag tendência. Fiz é, o tapete da hashtag tendência de quinta, já tá pronto. Gravado, editado, tudo certinho no canal, só esperando o dia de ser postado. Então, gente, essa semana eu trabalhei bastante, fiz bastante coisa. Bastante coisa. Ah, e fiz também um. Um cone de suplá. Um cone, um cone de suplá, ó. Um cone de barbante eu gastei pra fazer suplá. Supla, não, square. Eu tô com suplá na cabeça. É que eu tava conversando com a cliente sobre o suplá aqui e tô viajando. Ó, eu fiz. Gastei um conezinho desse daqui, ó. Da Barbante Pires. Já vou mostrar pra vocês. Ele tem 226 metros. Aí eu vou falar pra vocês, vou mostrar pra vocês quanto e scorezinho deu para fazer com 226 metros do barbante Pires o mesclado do Pires que é os 226 metros eu vou finalizar essa essa carreirinha aqui para poder mostrar as pecinhas aqui para vocês que eu fiz porque tem bastante coisinhas é, essa semana eu não gravei nenhum vídeo para vocês né tô sem vídeo desde segunda como eu tô fal falando para vocês aí hoje resolvi aqui é, aparecer nessa produção aqui produção de quatro dias no crochê vamos ver o que, que vocês vão achar dessa produção na hora que eu mostrar para vocês as duas peças que eu fiz que é pro próximo dos dois próximos desafios, é desafio não os dois próximos é, vídeos da crochê tendência é, eu vou mostrar eles só para vocês verem que eu fiz essa semana o que eu fiz essa semana mas eu não vou abrir eles para vocês. Vocês vão ter que esperar o dia da hashtag crochê tendência para vocês verem. Porque senão vai perder a graça, né? Mostra lá. E vocês? Fizeram bastante crochê, gente? Trabalharam bastante? Essa semana é. deu bem. Eu gostei do resultado. Eu tenho que fazer desse daqui, ó. Desse motivo aqui. Sei que é motivo floral, tá? A gente tem vídeo aula dele, dele pra vocês, gravada, já editada, só esperando o dia de cair a vídeo aula. Amanhã é sexta-feira, né? Amanhã tem vídeo aula da Flor com oito é, pipoquinhas. A florzinha que eu gravei a vídeo semana passada com com seis. E gravei o square dela pra vocês com oito pipoquinhas. Gente, muito lindinha. Deixa eu pegar ela pra, aqui pra mostrar pra vocês. Aqui ó, essa florzinha aqui, ó. Eu gravei o square dela. Isso aqui é um bordô bem vivo, bem bonita que não tá aparecendo a cor real dele, mas é um bordô muito lindo. Lindo, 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 bem assim pro lado do avermelhado. Aí eu gravei o square e depois gravei a união dele no verde. Ó, fiz duas voltinhas de verde. Eu tô aqui idealizando um trabalho para fazer com essas, com esses caras aqui, que eu acho que vai ficar bem bonito. Fiz aqui também as outras florzinhas, gente, ó. Essa daqui eu gravei a viola com quatro, ó. Com, quatro, com seis pétalazinhas, ó. Essa daqui eu quero fazer uma aplicação, fazer um trabalho todo no cru, uma cor de rosa, uma cor clara. E fazer a aplicação com essa florzinha aqui, ó. Fazer umas folhinhas é, na cor. O verde gramado, acho que fica bem bonito, destaca ela bem, né? Ou então aquele verde granelli também vai ficar bonito, né? O que, é que vocês acham? Olha que linda! Foi essa semana? Não, essa semana não. Esse aqui foi da semana passada. Esse aqui não foi feito essa semana, não. Eu fiz semana passada uma, duas, três, quatro aulas, gente. Gravei quatro aulas, deixei editadinho, tá tudo programadinho no canal. E eu tenho, gente, mais algumas videoaulas pra estar tá gravando. Eu preciso me organizar para gravar. Só que, primeiro, o que, que eu vou fazer? Eu vou é, fazer esse suplá aqui, seis suplá que eu tô fazendo, e vou fazer o caminho de mesa feito com sobra desse daqui da cliente. Eu ainda não consegui é, fazer a compra do barbante do suplá da cliente que acabou. Tá ali sem fazer, tá faltando dois para fazer, ó. Vou pegar aqui pra vocês verem. Ficando tudo prático aqui, ó. Ó, esse daqui, ó falta duas falta uma duas voltinhas uma nenhum e a outra no outro bem pouquinho para finalizar aí vem os arremates ó os outros tudo prontinhos aqui ó, que bonitinhos então gente aqui é só comprar o material e o que, que eu vou fazer eu vou fazer essa encomenda aqui vou receber para comprar aquele para comprar material porque eu quero pedir pela internet gente eu encontrei né no Facebook uma loja que eu amei comprar, que foi essa primeira compra que eu fiz aí, gente. Consegui frete grátis e um preço muito acessível para mim tá comprando barbante. E eu quero tá fazendo a compra de barbante comum também pra ver. Sai mosca! O valor, né, que vai ficar pra mim, ver quanto que vai ficar, se vai dar frete grátis e quanto que vai sair cada cone pra mim. Ah, espero que seja um valor bem acessível, porque o barroco já compensou. O barroco super compensou. E eu quero estar tá fazendo, no caso, essa compra de barbante comum, né, para estar tá trabalhando. Eu acho que eu vou estar tá fazendo o pedido da Cadore, dos materiais que ela tem lá. A Mina falou que o melhor que ela tá tendo disponível é o Cadore. O Cadore é um pouco mais caro, ela falou. Mas é diz que a qualidade do produto é excelente. Eu nunca trabalhei com Cadore, então tô é, doida para fazer um pedido lá. Tem pedido de 4, 6, 8, 10 cone. Eu não sei, acho que eu vou pedir o primeiro kit, vai ser seis, né, de um quilo. E pedir mais uns barbantes mesclados, eu quero fazer a compra dos verdes da Barroco. E algumas cores que eu utilizo bastante aqui no ateliê, que é o rosa flor, o amarelo raio de sol e azul. As cores assim que eu mais utilizo. Quero pedir essas, essas três cores. Eu vou escolher mais uma, pra ficar quatro mesclados coloridos, né, e... Vou pedir uns um 6 de, de verde. Aí dá um total de 10 cones de mesclado. Olha, gente, já tô quase finalizando a, a, essa primeira etapa aqui. Já vim fazendo os coraçõezinhos. Eu nem mostrei ele pra vocês, né? Já eu vou mostrar. Então, é isso aí, pessoal. Se vocês quiserem entrar em contato, gente, com essa lojinha de, de barbante, é, manda mensagem lá no, no Insta. É Nanda Sanches. Se vocês tiverem interesse em estar tá entrando em contato, é a loja Cici Fios. Com, ela que eu comp... Com eles que eu comprei a minha primeira compra pela internet, assim, acessível, né? Já fiz outras compras, mas essa foi a que mais compensou, gente. Essa foi que o barbante saiu mais barato pra mim. Aqui na minha cidade, eu tô pagando 58 reais no cone de, bar... de barroco, né? E saiu a R$33,00 o cone pela loja Sisyphus, gente. Então, olha a diferença que deu. Muito compensativo mesmo. Olha... Foi a melhor coisa que aconteceu em 2024, foi achar essa lojinha para me comprar os meus fios, porque bem em conta, tá gente? Bem em conta mesmo. Agora eu vou iniciar aqui a parte de fazer os coraçõezinhos. Eu vou fazer um, aí eu vou encerrar aqui essa participação com vocês para estar tá gravando. Toda a produção que eu fiz aí dentro desses quatro dias. Eu acho que vocês vão amar essa produção. Dois, quatro, cinco e seis. Nossa, é muito... Esse barbante aqui é muito gostoso de trabalhar, em Nossa senhora. Vou fazer só um. para mim tá gravando o restante do vlog... Pra vocês, para vocês verem, dois, quatro, seis. Ah, aproveitando aqui enquanto a gente, eu tô aqui aparecendo, quero pedir para você que não é inscrito, que se inscreva no canal, curte, comenta, compartilhe, ativa o sininho para receber todas as notificações aqui do conteúdo rotina e crochê da Nanda. E olha, gente, meu primeiro coraçãozinho do segundo supla. Olha que lindo, gente. Vai ficar muito lindo, né? Ó, já venho fazendo os arremates, gente. Já venho fazendo os arremates, depois é só cortar para facilitar na hora de tá fazendo os arremates deles. É... Se inscreva no canal, curte, comenta e compartilhe. Ativa o sininho pra receber todas as notificações. E, gente, eu tô quase. Atingindo as minhas 4 mil horas da minha monetização. Então, assista o vídeo até o final, deixa um comentário, deixa um joinha para o YouTube entender que vocês estão gostando do meu conteúdo e assim ele recomenda para mais pessoas e mais pessoas vêm e eu consigo, né, tá fazendo a minha monetização aí antes de completar um ano. Dia 30 de março. Janeiro, fevereiro, março. Dia 30 de março completa um ano, né? E é o meu primeiro vídeo, dia 30 de março. É, completando um ano primeiro vídeo assim de, de, de postagem aqui e eu queria muito atingir né é, as quatro mil horas antes de dar um ano de publicação aqui para isso né eu conto com a ajuda de cada um de vocês aqui do canal que sem vocês o canal não vai para frente por isso que eu vim pedir né para você estar assistindo o vídeo até o final porque vai ajudar bastante aqui no meu nas minhas horas é, da monetização. E se você tiver um tempinho, assim, quiser deixar a Nanda falando sozinha lá no cantinho, pode deixar, eu me ligo. <laughs> Brincadeira, gente. Muito obrigado mesmo a cada um de vocês. E agora vamos ver a produção que eu fiz aqui. Pera aí, que eu vou virar a câmera do telefone. Olha só o tanto de coisa que eu fiz essa semana, gente. Tem um tapetinho escondido aqui, tem mais coisa aqui dentro para me mostrar para vocês. Vou começar por aqui. Esses aqui, gente, eu fiz essa semana, mas vocês não verão eles abertos, porque esse aqui tá em produção ainda. Esse daqui vocês verão quinta-feira que vem, então, ó. Dá tchauzinho para eles, que vocês não vão ver mais. <laughs> Ai, ai, que suspense, né? Mas tem um desses aqui, esse daqui. Vocês vão ver na próxima semana com a produção desse daqui. Mas esse daqui eu vou mostrar para vocês hoje, porque eu já quero fazer propaganda para vocês irem lá no canal dela. Olha essa lindeza que a Érica Crochês trouxe gente mais uma versão do suplá né Marlene ela fez com espirais agora gente olha que coisa mais linda e eu não poderia ficar de fora, né corri lá e já fiz o meu e já comecei uma belíssima de uma produção dessa lindeza aqui, porque além de ser fácil, lindo é muito econômico e eu quero estar. Fazendo uns kitzinhos pro dia das mães, e esse daqui vai ser o meu, é a minha peça principal. Eu tô com umas ideias que não vou contar para vocês agora, vocês vão ter que assistir os próximos vídeos para vocês verem é... e entenderem o que que eu quero fazer. E não sei se vai dar certo, mas eu vou tentar se eu vou vender eu não sei mas eu vou tentar fazer quem sabe né e olha que lindo gente então eu vou deixar no, no, no na descrição do vídeo o link da videoaula do supla Marlene Espiral do canal da Érica gente corre lá assiste a videoaula dela ou qualquer outra videoaula que ela tiver lá gente ela tem várias videoaulas bem bonitas várias pecinhas lindas e ajuda ela gente a tá conseguindo a monetização dela também que ela também tá correndo atrás das horinhas dela gente e ela trouxe mais essa lindeza aqui para compartilhar com vocês olha a riqueza de detalhes dessa peça aqui ó aqui os pontinhos são pego gente por trás ó deixando esse relevinho e aqui na parte do bico também gente ó, pego por trás feito esse pontinho que eu, é trançadinho aqui que eu não sei se é esse nome mas é um ponto trançadinho é ponto baixo aí puxa a ah, um ponto baixíssimo e faz uma correntinha e volta de novo. Gente, eu não sei se é esse nome, se que dá para esse detalhe aqui, mas olha que lindo que fica. E eu eu tinha esses squarezinhos guardado. Catei eles lá, já catei o meu barbante cru e vim com esse detalhe em que eu achei que ficou muito lindo. Agora, eu quero mostrar para vocês aqui essa lindeza aqui. Essa aqui, esse daqui é uma encomenda, gente, que eu recebi de uma cliente. São seis peças dessa lindeza aqui. Eu fiz uma hoje. Já comecei mais um, tá aqui, ó, que eu tava fazendo e conversando com vocês. Dá para fazer tranquilamente, gente. Um por dia, dois no dia. Sentar e fazer dá pra fazer dois no dia, sem sombra de dúvida. Olha a riqueza de detalhes dessa peça, gente. Muito fácil de fazer. E eu achei que ficou muito lindo. E espero, né, que quando a cliente pegar ele na mão, ela goste tanto quanto eu tô gostando, gente. Achei muito lindo esse trabalho. Então, serão seis peças dessa daqui, né, pra fazer. É, esse aqui foi o, o material que eu comprei pela internet para tra trabalhando essa peça aqui mesmo, esse, esse trabalho. Olha como é que fica atrás, gente. Atrás fica muito bonitinho também os detalhes, ó, dele achei bonito também até por trás assim o avesso ficou bonito vou mostrar pra vocês também isso aqui é mais com um spoiler tá mas eu vou fazer eu vou gravar também tô nem aí tá todo mundo gravando vou gravar também olha que lindinho gente esse biquinho de acabamento aqui nos panos de prato gente eu não era muito invocada com esses negócios mas olha que gracinha Olha que gracinha esse pano de prato ficou, gente, tá? Todos os arremates para fazer aqui, que sempre fica pra trás. Aí fiz mas esse pano de prato, esse biquinho aqui. Fiz essa semana. Esse parzinho que vocês viram hoje na hashtag Crochê Tendência. Esse aqui é o Mini Marlene, canal da Jussalis Atelier, Nas cores Tangerina, Salmão Neon, que de neon não tem nada. E o telha, gente, olha que lindo que ficou, gente. Eu achei maravilhoso e o meu vídeo tem mais a palavra gente do que conteúdo, mas enfim, é, faz parte, né? Da vida. Fiz também, finalizei também, só não gravei vlog detalhado desse daqui. Esse aqui é o mini espiral da Ju. Também da Ju, esse aqui é o do desafio da Ju. Já vou aproveitar, já vou colocar aqui Amigas da Ju, né? Pra ela ver esse vídeo. Ela vai ver, gente. Mas, tipo assim, colocar a, a hashtag dela, Amigas da Ju, nesse vídeo de hoje, ó. Eu fiz ele, eu fiz um parzinho. Eu troquei os square, peguei square da, do cofre das sobrinhas que eram feito com sobrinhas e peguei esse barbante aqui e esse daqui era uma sobra e fiz essa. Ó, aproxima aqui, fica um amarelo desbotado. Se levanta, ele aparece, ele é um pouco mais vivo esse amarelo, mas olha que lindo esse esse parzinho de tapete, gente. Aqui o meu material acabou e eu acabei finalizando ele com uma cor de amarelo um pouco diferente, ó. Tá vendo? O que mais que eu fiz essa semana? Deixa eu pegar para vocês. Ah, agora é na caixinha, ó. A caixinha. O que, que tem nessa caixinha? Olha o que, que tem nessa caixinha, gente. Aí hoje eu fiz também. Eu fiz uma flor dessa. Duas. Três. Quatro. Cinco. E seis. Fiz mais seis. Motivo floral desse, que é para fazer a minha encomenda do caminho de mesa, que vai ficar mais ou menos assim, gente. Eu vou colocar uma, uma, uma ordem aqui, aleatória, para vocês entenderem. Vai ser mais ou menos assim, não vai ficar assim é certinho, porque lá na foto que a cliente mandou, ele não tá certinho. Então aqui vai ser é, basicamente a largura dele aqui, aí aqui vai vir a outra flor, né? assim, ó, e vai ser mais ou menos essa sequência, assim, ó, que eu vou seguir para estar tá fazendo a emenda. Eu creio que eu vou precisar de 30 flores dessa. Eu tenho essas seis, eu tenho mais quatro prontos. Pegar aqui para vocês verem. Tenho mais quatro prontos aqui, ó. Vai ser mais ou menos isso daqui, ó. Esse caminho de mesa. Aí vai vir outro aqui, né? E a gente vai seguindo a sequência. E olha só. Que lindo que vai ficar, né? Eu não vou colocar é, duas cores dessa assim junto, tá, gente? Eu vou estar tá, é, fazendo assim, ó, Colocando eles meio que longe um do outro. Aí, agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou escolher outras cores para fazer. Acho que eu vou fazer o seguinte: a cor que eu fiz o final, vou fazer o miolo, né? Esse daqui eu já fiz o final aqui mas aí tenho o vermelho para mim fazer a última voltinha tenho o telha para mim fazer o início tenho rosa para fazer início também eu só fiz um rosa de início que é esse rosa clarinho ali então vou estar tá fazendo uma intercalando as cores para ficar bem colorido porque a cliente quer colorido Fiz mais seis desse daqui hoje né dessa semana quatro já estavam pronto coloquei aqui só para mostrar para vocês mesmo. <laughs> e fiz também esse aqui, gente. Deixa eu pegar o cone pra mostrar para vocês. Fiz um teste. Sim, só pra ver mesmo. Peguei um coninho desse daqui, de barbante per 226 metros, e crochetei ele todinho. E olha o tanto de square que me rendeu, gente. Olha. Aqui tem 37 square e tem um miolinho começado aqui. Que não tá aqui. <laughs> Acho que eu separei. Mas olha só, vou contar aqui com vocês, ó. Vai dar, se eu for fazer tapetinhos de dois, vai dar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete. 18, vai me dar 18 tapetinhos avulsos se eu for fazer de dois squarzinhos apenas. Mas isso aqui é só uma, uma ideia. Não é isso exatamente que eu vou fazer, porque eu não sei o que, que eu vou fazer ainda. Então, um cone de 226 metros me rende 37 squarzinhos desse e mais um miolinho aqui, ó. Início de, de, de square. Eu já comecei. A segunda combinação de cor, a segunda cor que é esse daqui. Esse daqui é o bordô. Não sei onde eu coloquei. Ele tá perdido aqui na, na minha bagunça. Mas vou fazer aqui ó. E hoje é quinta-feira. Vamos ver até quinta-feira que vem. Quanto de squarezinho eu vou ter conseguido fazer aqui. Porque eu tenho bastante cone é, de barbante pires pra tá fazendo. Então, vai ser... Aqui já tem 37. Provavelmente vai ser mais 37. E vamos ver o quanto que eu vou conseguir fazer. Só sei dizer pra vocês que só vou parar quando essa caixinha estiver cheia. Aí eu venho mostrando tudinho pra vocês quanto que rendeu os meus barbante pires. Eu vou... Acho que eu vou mostrar todos que eu tenho aqui pra vocês. Ó, eu ainda tenho um desse daqui. Eu tenho esse laranja com amarelo. Eu já fiz uso dele, mas ele dá bastante square ainda, com certeza. Tenho esse daqui que eu perdi o rótulo dele. Não, não lembro a cor que ele é, mas eu acho que é o beterraba, se eu não me engano. E tem. Ai, essa cor aqui, ó. Dessa cor aqui, que é o bordô. Então, eu vou trabalhar mais um, dois, três, quatro cones de Barbante Pires. Dois tá começado, mas enfim, bora ver quanto que vai dar. Quinta-feira que vem. Quinta-feira que vem? Não, vamos fazer diferente. Segunda-feira venho mostrando para vocês o que, que eu fiz aqui, ó, desse material aqui. Segunda-feira que vem, nós temos um encontro marcado às 19 horas. Na verdade, é 20 horas. Às 20 horas, horário de Brasília, para vocês verem o que, que a Nanda fez com esses três cones aqui. Se ela conseguiu fazer ou se ela não conseguiu fazer, tá bom? É, então, gente, falar para vocês aqui, ó. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês aqui no canal. É, espero que vocês tenham gostado aqui da minha produção de quatro dias de crochê que foi essas coisinhas lindas aqui na né? minha caixinha de square ali e o vlog de hoje é esse né espero que vocês tenham gostado se gostou já sabe né curte comenta e compartilhe e até o próximo vlog se Deus quiser fui